sopra no mar. Movimento barco a vela pra gente passear. Vento que sopra no mar. Movimento barco a vela pra mim navegar. Deixa o vento soprar. Deixa o vento soprar. Deixa o vento soprar. Deixa o vento soprar. Vento que também traz felicidade. Leva pra longe a saudade. Limpa os caminhos que eu vou passar. Vento, a boa brisa que te sopras. Muito trabalho também poupa. Ajuda a roupa na corda seca. Vento que sopra no mar. Movimento barco a vela pra gente passear. Vento que sopra no mar. Movimento barco a vela pra mim navegar. Deixa o vento soprar. Deixa o vento soprar. Soprares pra me ajudar. Depois ele no céu, eu sorridente, olhando ao lado um molinete que tu fazias ligeiro rodar. Vento que sopra no mar. Movimento barco a vela pra gente passear. Vento que sopra no mar. Movimento barco a vela pra me navegar. Vento que sopra no mar, movimento barco a vela pra gente passear. Vento que sopra no mar, movimento barco a vela pra mim navegar. Deixa o vento soprar, deixa o vento soprar. Deixa o vento soprar, deixa o vento soprar. Que você está se inscrevendo nesse ano de 2021, tem 50%
de desconto, gente. 50% de desconto na alimentação. Fala, olha assim esse programa de barulho. Você tem desconto. E também desse desconto, se está vendendo e assistindo. Quando é que a gente chama? Sempre dois. Desto, você está bem no placar do desconto. Está vendendo e assistindo. Toda a mobilidade que você também tem. Tempo, tempo que é do planeta, que tem uma cidade de 212. Também apoio o tempo de teatro, o cinema, tudo em torno da cultura. E a mesma coisa, falou que é muito problema de semana, de dois meses, você tem 30% de desconto na alimentação. Como você está vendo isso? Agora, quando os amigos falam, olha, meu Deus, não conta para ninguém. No final da conta, você vai ver que vem de cozinha, que tem um presente meu para você. 30% de desconto. Aí você faz um preço, não sei. A gente não queria ganhar. André, minha filha, hoje não pode me maquiar, mas um beijo para você, meu amor. Eu vou ser, né? Você vai ser bacana, você se comprometer. Deixa eu me entender, Andréia. A minha filha, que foi um pouco pela Nice. E eu agradeci mesmo pelos meus figurinos. Acabou, pessoal. Vou contar com vocês. Mas dentro do André, só quando eu estava falando um beijo, eu acabei tudo aqui. Só vou mandar beijo lá. Meu amigo querido da Alemanha, que estou em casa, me mandou todo mundo, viu? Cláudio Gonçalves, para você, para a menina, para todos os brasileiros que trabalham e moram em Hamburgo. Hamburgo, aqui, para nós, Hamburgo, lá com a gente. Eles só podem assistir meu programa e trabalham, só podem assistir meu programa a mãe do meu YouTube, que hoje nós temos. Eu estou lá, 5 horas da manhã, nós temos 5 horas da manhã, gente. Mas eles ligam a gente no mesmo dia seguinte. Então, copia. Então, nós temos de escolher o que é isso. Na Alemanha, se tem um burgo, tem a doutora para a Itália. Minha mãe, você conhece o livro, você tem que fazer meu trabalho aqui para os brasileiros e para os brasileiros. Onde quer que você esteja? Para a Larissa, que é o apoio, que está na Itália, minha querida Larissa, que se perguntando lá dentro do Brasil, né? Beijo para você, Larissa. E para o Brian, que se apoio em Boston, que é sempre a vida melhor. Então, por favor, para os japoneses, brasileiros, japoneses e japoneses. Thank you.
pensando a linha do deserto e caiu só em Bourbon, no centro do Bourbon Shopping. A minha lenda também deve durar mais um mês, e não viu de assistir. Isso não fez um filme muito legal, mas foi muito boa a função. E tem todo um espetáculo para o que eu quero dizer, que depois eu mostro para vocês lá, para a gente. E não tinha mais um lugar que faria um drama, vocês não viram, não iria fazer um drama. Fazer um drama, não, para a adaptação de quanto senhor que vou dizer, que vocês estão feitos por Sandra Andrade. A gente tem uma boa experiência, não sei se bem, viu? Agora, pelo Twitter, vocês vão me acompanhar. Tem a seguidora que põe o nome, quem quiser acompanhar, a gente vai ter. E tudo o que vocês estão, porque foi por endereço, sexo, morais, no dia do teatro, no dia do teatro, e também no caboclo, certo? Sim, é. Quando eu me lembrava, eu estava com outra parte ali do primeiro dia, com aquele bonito, malvado do meu filho, né? Ele não era muito engraçado, mas como os meninos se arrependeu, suposições, outras também, às vezes eu posso ter presente. Então eu estou para ir, assistir, ver, entender, suposições e coisas. Outra coisa que vale muito a pena para vocês. Vai ter dois de entender, certo? Das 3 às 22 horas. É só entrar lá, lá no nosso canal do Google, você tem um direitinho. Horário. Mas a noite começou, tem um ingresso de 20 até 2 reais, viu? Vai ser uma questão que vale a pena ir embora, viu? Tem que ser um prazer para vocês, né? Tem que ser uma questão maravilhosa. E ontem, eu tenho uma questão que me contém, viu, gente? Primeiro, por isso, com uma nova questão do texto. Esses mortos e esses saltos. É muito horroroso você ter que fazer uma frente do nada. E alguém acaba vendo as pessoas que estão na vida da frente, as pessoas boas. Você faz isso com a gente bem, não é com a gente boa, né? Não pode ter pessoa que tem esses motivos, três, que estão fazendo, duas vezes a minha mãe, que não é coisa de Deus, né? Depois é que tem uma mãe para a gente, né? Tem um pouquinho, se coloca no lugar dentro das pessoas. Como você tem conseguido mais ou menos? Não tem mais alguma condição, né, gente? Eu vou conhecer a vida. Eu faço muito esse mundo. Só uma capacidade que eu tenho aqui. Vamos fazer esse mundo, um mundo melhor para as pessoas. Mas se não, não é bacana, não é amor, isso é seu favor, né? E outra coisa que eu falei para você, que eu tenho esse negócio de novo, assim, uma reação, né? Que é isso? O grande passo para ser grande olhando, né? É praticamente 1.600 reais passados em todo o real. É um de certeza, né? Já tem aqui de São Paulo e de Brasil não é feio, gente. O que é isso? 1.600 reais passados. Sendo que, para Buenos Aires, nossos irmãos aqui, vocês conhecem? Buenos Aires é um pacote de brasileiro, vou colocar para a vida, né? Buenos Aires é um pacote de 10 milhões de pessoas. Não conhece um pacote. A gente tem que dizer isso. Agora o outro brasileiro, vamos lá. Se o brasileiro ganha um dobrado, né? Então, um pacote de gente, por favor, não fazer isso para a gente, né? Muito mais respeito para o nosso dinheiro, tá? Eu também gosto de voleibol, olha só. Daqui a pouco também as pessoas têm liga masculina e feminina. Feminina no dia 23 de novembro. E masculina no dia 23 de novembro. Vamos ver se você vai fazer isso também. Eu quero dizer, de voleibol, o pódio é de futebol, né, gente? É uma gama de pódios muito mais conhecida. De como é bom assistir outras esportes, no caso de televisão, de televisão, não é mesmo? Acho que eu falei tudo o que eu precisava, tudo o que eu tenho a dizer, depois, a
Parei no momento que eu fiz o meu ano. Agora eu vou mostrar. Eu tenho uma delícia de pessoa que eu vou entrevistar hoje. Daqui a pouco o Mauro vai dar um close na delícia de pessoa. Cadê a delícia? Olha, a delícia! Tá me esperando. Peguei, viu? Eita, já descobriram?
André Rangel. Olha, gente. Eu descobri que está fazendo 30 anos de carreira. Bem a Deus, viu? 30 anos de carreira. Eu já tenho curiosidade. Você está me vendo mais pela cara, né? Passei pela Revolução, né? Aqui na Revolução. Olha o que eu disse, pessoal. Descobriram quem é ela? Você vai mostrar isso pra vocês, hein? Já descobriram? Eu sei quem. Quem é aquela ali que passou a luz? Olha, presidente, despertinho, né? Gente, eu vou entrevistar com essa delícia de pessoa que tem ela, com história. Maravilhosa, cara de vida, tanto ela se tornou mais de pessoa. Ela é Salomé Paríso. Seja bem-vindo, meu amor. Maravilhoso, desde já você ter aceitado o meu convite para ter sido esse entrevistado. Eu quero que vocês boas, a gente tem história para contar. Agora eu quero que vocês se apresentem. Boa noite, boa noite. Boa noite. Tudo bem, uma grande satisfação, uma grande honra estar ao lado dessa criatura maravilhosa, essa dona, essa grande cantora. Ela é uma criatura incentivadora, é uma criatura que a gente tem prazer em conversar, em falar, e sim, está sempre ao lado dela, se fosse possível, porque ela tem uma maneira de vida, uma maneira de ser, uma maneira carinhosa, uma maneira efetiva, uma maneira sincera. Ela, você pode estar triste, mas quando ela chega que está por cima de você, a conversa que dá esse sorriso, você se transforma, você fica diferente, você fica triste, você fica alegre. Agora, uma facilidade muito grande. Eu agradecer o seu convite. Foi uma honra para mim estar aqui com a senhora. Minha delícia, estou bem pensada, eu estou vendo por enquanto, viu? Daqui a pouco nós vamos mostrar as delícias de pessoas. Eu vou mostrar o rosto dos meus amados. Olha, olha bem para as pessoas. Eu tenho tudo isso que eu tenho com tudo, gente. Não vou falar de nada, não. Mas eu não sei para mim se acabar com o quê? Né? Não sabe, né? Coisa da tela que eu vou buscar. Vou buscar, meu Deus, vou buscar. Hoje eu vou esgotar, não tem todo por isso. Obrigada, minha delícia. Eita, delícia, que delícia, que seja bem-vindo. Estava esperando a minha companhia, que você faz. Delícia, esse aqui eu acho que você sabe. Ah, comprou, olha o papel. Eu acho que você sabe com o que tem trabalho. Eu tenho muita coisa, delícia, de pessoa, bacana. A gente vê a sua vida. E me lembra da condição da vida. O que é que você faz, viu? Então, eu sou dermatologista. Eu sou escritor, né? Agora, olhar para a delícia, essa história, olhar para a delícia. Já adivinharam, adivinharam. Agora, fala você, Domingo. Quem é você? Quem é você? Bom, eu sou o Paulo, eu sou dentista.
Eu moro aqui em São Paulo, tenho consultório aqui em São Paulo. Fiz faculdade em Unicamp, especialização na USP, sou especialista no canal, mas acabo fazendo as outras áreas também. Não muito, a minha grande especialidade mesmo é canal. Agora, gente, vamos entrevistar uma delícia de pessoa. Vamos lá. Thank you.
E a cada Olimpíada, como eu disse para vocês, eu interessei se perder assim na casa do meu teste meu, interessado de lista de pessoa, um amor de pessoa que vai participar das Paralimpíadas lá em Londres, que começa no dia 29 de agosto, vai ser 9 de setembro. Acabou as Olimpíadas, gente. Você que gosta de esporte, aproveita, começa a assistir as Paralimpíadas. E eu vou colocar no ar, já está pronto, Silvana? Já vamos colocar no ar a entrevista que eu fiz com a primeira pessoa, que é Alexander Whitaker. Hoje eu vou gravar uma entrevista, hoje eu vou fazer uma entrevista que eu tenho um laço, a primeira pessoa que eu vou entrevistar hoje. E é, novamente, um prazer você assistir, um prazer ver como é a história do nosso esporte, a gente é tão desde o povo da terra, dos esportes, a gente precisa, gente, agora na vida, ou melhor, já vou mostrar a delícia de ter todo o entrevista hoje. Mostra! Eu ainda não vou falar legal. Mostra o meu só para essa pista, só tem primeiro. Agora eu vou chamar minha delícia de pessoa. Olha aí, o Paulo vai mostrar delícia de pessoa. Como... Olha aí, que delícia. Olha. Eu vou lá buscar minha delícia de pessoa. O bom é que eu posso agarrar, que eu estou aqui ao vivo. Você fica no virtual agarrando a pessoa. Eu vou agarrar pessoalmente. Peraí. Vou buscar minha delícia. Olha, Luiz Nicolau
cima, tudo. Acompanhava, menino. Agora eu vou mostrar o Mauro, né? Paulo. Vai mostrar delícia de pessoa. Olha a delícia de pessoa que vai entrevistar. Olha que acordador. Olha lá. Eu vou buscar a moça de pessoa. Deixa eu só. Vou buscar ela e vou soltar. Quando eu saio aqui, eu vou morrer ali. Quero que você saiba quem é ele. Agora você está falando, né? Como você é bem-vindo, meu querido. Muito obrigada, meu querido. Escuta a vez. Olha a vez. Primeiro agradeço. Seja bem-vindo, meu coração de bem-vinda. Vou dar 3 segundos para as pessoas que dizerem quem é você. Para que eu não me chame. Vocês vão dizer para mim, quem é a nossa de pessoa? Eu sou famosa, gente. Só quero celebridade no meu programa. É que vocês não me deixam mais, vocês desculpem, né? Eu vou falar essa delícia de pessoa. Olá! Deixa o nome, por favor. Meu nome é Clínica. Olha, por favor. Ah, mas eu também tenho um brasileiro aqui. Não tem cara, não tem cara. Não tem cara de Carlos Alberto, meu Deus. Mas eu não lembro, Carlos Alberto. É de uma madrinha, que tem que acompanhar, e gostava desse nome. O que? Mas você é todo mundo, eu tenho. Só que tem brasileiro na família? Hoje tem. Hoje tem, avante. Linda, tem uma madrinha que pode... A porta, ela vai falar que ele joga dorme na porta. Carlos Alberto. Eu acho que não, porque eu nasci antes disso. Eu tenho certeza. Olha só, descobriram quem quer falar. Ele é doutor Kenji Kumagai. Eu estou falando só por Kenji, viu? Eu fui a dúvida que eu sabia sobre o que foi. Antes da cara, eu mandei ideia de você, não vou ter que ser para vocês hoje. Para você, para vocês, para casa, para vocês, para todos os meus amigos aqui. Estamos guardando lá o som do ponto novo. Primeiro, vamos lá, vamos lá. Jesus, quem não viu, conheceu a Deus e fez delícias de pessoas que eu entrevisto aqui. Todas com muito amor e carinho, viu? Eu não vou falar também, eu entrevistei. Nossa, Paulo, eu quero dar um beijo super, super, super bom pra vocês. Se vocês não têm pra mim, a aula, meu amor, se me faz ideia. Eu vou pedir que você tenha dado ao vivo. As pessoas, meu amor, estão vizinhos, que eu escrevi 3 horas. 3 horas? A música que eu entreguei o Ricardo para você, para o Rafael, viu? Eu entreguei esse projeto de Paulo para a Erika. Nossa, mas a felicidade dela. Não fica com isso, isso. Eu tenho um outro. Isso que eu fiz, viu? Se você disse que vai nos ao outro, eu vou nos dar para você. Prêmios. Paulo, meu querido, querido. Cheio de um e você. Paulo, das suas coisas que eu entreguei. Não é passado. Então, fica muito. Nós faremos um novo amor e toda a cobrança
Thank you.
Eu disse que a vida do nosso querido, querido, foi de março, foi de março, que junto. Eu sou eu, não tenho uma, não respeito a minha informação, meu amor. Por isso, esse dia está com que eu me mando a minha amizade. Eu não quero que eu faça o que eu estou comigo na duas semanas. Aí, meu amado, sério, também, a sua piscina, meu amor, só com dúvida. Eu vim para a minha casa de um bairro, um violão, e vim para a minha casa de um bairro. Lá no hospital, a partir disso. Eu vim para a minha casa de um bairro, e eu vim para a minha casa de um maravilhoso, para a gente maravilhoso. Olha, eu vim para a minha casa de um bairro, e eu vim para a minha casa de um bairro, e eu vim para a minha casa de um bairro. Olha, eu vim para a minha casa de um bairro, e eu vim para a minha casa de um bairro, e eu vim para a minha. Eu estou falando de uma coisa que eu estou fazendo de uma vez. Eu estou falando de uma coisa que eu estou fazendo de uma vez. Eu estou falando de uma coisa que eu estou fazendo de uma vez. Eu estou falando de uma coisa que eu estou fazendo de uma vez. Eu estou falando de uma coisa que eu estou fazendo de uma vez. Eu estou falando de uma coisa que eu estou fazendo de uma vez. E essa é uma coisa que eu não sei se eu estou fazendo pelo mundo e pelo trabalho. E não vou olhar no meu alto-objeto, se eu estou fazendo a minha vida. Aí o que eu estou falando, eu estou fazendo uma coisa que eu estou fazendo para fazer uma coisa que eu estou fazendo. E o que eu estou fazendo, eu estou fazendo o meu show, eu estou. Eu vou fazer com você sempre um monte de coisa de coisa que eu não vi, né? Poder cobrar o fim e assistir um papel para o mundo. É a primeira vez que eu vou fazer um vídeo de cada um de vocês. Se quer que eu fale com o trabalho de vocês, que ele está comigo, muito resiliente, muito dinâmico, eu estou fazendo um trabalho com o seu violista, que eu fiz com o seu mais poder, que eu não. Eu recomendo para mim. Então, eu estou defendendo o meu trabalho de agradecer por ter essa apresentação de maneira bem. Se eu fosse você, eu ia fazer isso. Não, eu estou na feira, eu estou na feira de hoje. Começa com 9, 10 e meia, você está bem de São 40 minutos, não mata a gente, você é composta, essas coisas boas. Preciso de trabalho quando eu estou falando, eu estou falando, eu estou falando, a proposta do programa da tarde, foi porque não é preciso de Jesus. Eu estou falando para você, quando eu estou falando com ele, eu estou dizendo, claro, eu estou falando, claro, eu estou falando, claro, eu estou falando, claro, eu estou falando, claro, eu estou falando,